chegámos aqui ao nosso quarto. Já é de noite, está para fazer muito barulho. Mas, não estou a ver. Alojamento local. O link está na descrição. Temos aqui o mapa da ilha. Olha, temos um mapazinho para a gente. Vamos para a gente, fazemos o mapa da ilha. Camazinha. Por volta de 23 euros. As mochilas e as coisas. Temos aqui guarda-fato. E... C'est moi! Alma's Adventures! Yeah! Bom, este é o alojamento da primeira noite. Ficamos aqui. Parece que tem coisa de energia da eólica. E assim nos despedimos aqui da casa 69, do alojamento local. O link está na descrição, se quiserem depois vir aqui um dia visitar. Estou vendo aqui cá a casa, o GPS indicava mal. Aqui subir. Indicava ali uma casa ali mais à frente, mas a casa é deste lado, do lado esquerdo. O oceano fica daquele lado. E obrigado por assistir e até breve. Olá, muito bem-vindo aos Açores. Destas não tem amor. Os Açores, vamos ver? Tanta limpeza, tem que fazer limpeza. Aqui, estes bezerrinhos. No caminho encontramos aqui uma igreja. Estão a ver o que é que nos faz impressão a nós. E agora o obstáculo habitual aqui. Temos aqui mais um império. Olá, meus amigos. E cá estamos nós, e diretamente dos Açores. Farol da Ponta. Não se esqueça de adicionar o canal Almas Adventures.